Olá, boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos à nossa live excepcional do 0800. Hoje, na terça-feira, tá? Eventualmente, nós viemos em alguns dias diferentes também, né? E hoje é esse dia, terça-feira, estamos aqui junto com vocês, dia 15 de agosto de 2023, uma live especial. Tivemos ontem, tá? Uma live sobre manutenção de equipamentos inverter e hoje nós vamos falar sobre as técnicas simples que o Roberto adota, né, para identificar os defeitos e também identificar o bloco das placas, né? Com qual, qual, cada componente, tá, está na placa. Na verdade, não é só o defeito, é sobre os componentes, como identificar esses componentes e também como identificar os blocos. Entender um pouquinho na placa como que é composto os blocos desses componentes para que venha fazer funcionar os equipamentos inverter. Vamos ver quem está aqui conosco aqui. O Luiz lá de Literói, já está aqui. Boa noite, Luiz, tudo certo. Leonardo também, boa noite. O Flávio Ferreira está dando boa noite. Boa noite, Flávio, tudo certo. Tá tudo me ouvindo bem aí? Se tiver algum problema de som ou de áudio, só me avisar, tá? Para a gente poder corrigir. O Gilmar está aqui. Boa noite, Gilmar. O Cosmo, boa noite. Quem cheguei Didi. é isso aí. Boa noite, Didi, tudo certo. É, James Souza também está dando boa noite, pessoal. Tudo certinho. Quem mais aqui? O Zé Maria, tudo bem, Zé Maria? Zé Maria, lá de Baixo Gandu, Espírito Santo, Brasil. Coloca até Brasil, né, Zé Maria? Pode deixar que não é nem no Brasil. Show, Zé Maria. Quem mais aqui? O Cláudio, dando boa noite para pessoal. O Luiz Pinheiro. Quem mais aqui? O Jerônimo, dizendo que cheguei. Tá certo, Jerônimo. Ju Versil, dando boa noite também para todo mundo, para Roberto, para o Rogério. Boa noite, pessoal lá da. Da turma E22 de Recife, o Galileu, tudo bem, Galileu? Tudo certo. Belizardo, top curso. Muito bom, obrigado, obrigado. Quem mais está por aqui? De Manaus, Amazonas, né? Para trocar ideias. É isso daí, tá? É como eu falei, a aula hoje é excepcional. 0800 sempre ocorre às 19h30, tá? Lá na segunda-feira. E hoje nós estamos fazendo essa aula excepcional e por um motivo muito nobre, tá? Um motivo muito, muito bacana mesmo, né? Muito bacana. Eu comentei ontem, né? Vou repetir hoje novamente, tá? Que teve alguns que geraram boleto e não pagaram o boleto. Que nós fizemos é, a abertura do curso, tá? Nessa quinta-feira passada, sexta-feira encerrou as inscrições. Porém, alguns boletos que foram gerados fizeram a contabilidade e sobrou algumas vagas. E aí a gente veio oferecer algumas vagas quem tá lá nos grupos recebeu essa oferta, tá? E também a gente está aqui para reforçar, além de passar esse conteúdo técnico, para a gente reforçar sobre essas pequenas vagas aí que tem, poucas vagas, na verdade, né? Que tem que pode, de repente, fazer a mudança na sua vida. De repente, você falou, ah, eu, eu consegui dinheiro só agora, eu consegui arrumar um cartão agora. De repente, quem sabe, é um sinal aí para você entrar para a nova turma Inverte na Prática, que ainda dá tempo essa noite, tá? Somente essa noite ainda dá tempo para você fazer parte da família Inverte na Prática. Deixa eu ver se o nosso professor está tudo certo lá. Tudo certo aí, Roberto? Deixa eu ver aqui, chama ele. Espera aí, espera aí, espera aí. Boa noite, Roberto. Tudo bem? Boa noite, Rogério. Boa noite, pessoal. Tudo bacana? E aí? Tudo bom. Muita gente já aqui, ó, turma D22, o Eduardo Sintra está aqui com a gente também, né? Teve um nosso amigo aqui também, o Vanderlei e tal. Ah, o Vanderlei falou: por que, que eu fui removido lá do grupo Inverter que me removeu? Vanderlei, com certeza você deve ser aluno. Então, quando já entra para a família Inverter, a gente tira daqueles grupos de aviso de aula, certo? Porque aí é entregue o aviso de aula de outra forma, tá bom? Então, Vanderlei, você tirou ali daquele grupo, né? Então, foi, alguns de vocês, talvez, pode estar aqui. Ah, por que, que eu fui removido ali do grupo? É porque ali o grupo não faz mais sentido que a gente traz você para um lugar mais especial, um lugar só dos alunos, que é onde tem os avisos dos alunos. Fechou? É por isso, Vanderlei. tá? Então, tá respondido aí, tá? Deixa eu já responder aqui, Roberto, tá? É... Tem, um, tem um Anésio, tá falando. Boa noite, Roberto, Rogério, pela terceira vez, mandei mensagem e tal, e ninguém me responde, né? Ele, ele queria saber se tem como mudar componentes para uma geladeira 127 volts para 220. Se é possível, como fazer essa transformação? Anésio, eu trabalho com refrigerador aqui, tá? é, dá para mudar. Eu mudo quando o cara pede. Só que vai ficar mais da metade da geladeira, porque o compressor, se for isso, né? Tá? se tem como mudar alguns componentes para uma geladeira. Porque não é componente simples. O principal componente, Anésio, é o compressor. E hoje o compressor é né? mil reais tranquilo. A gente cobra aqui na faixa de R$ 1.600,00, R$ 1.500 a troca, porque envolve gás e tudo mais. Então, Anésio, dá para fazer, porém não compensa. Sabe aquele negócio? Pode fazer, mas só que não, não é viável. né? É muito mais fácil, de repente, usar um transformador né, para essa tensão aí de 127 para 220. Transformador, talvez, de 1.000 VA já vai atender essa transformação aí, porque é, é, uma, é uma transformação que é, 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 é mais fácil complicado, peraí, 127 para 220? Não, vai precisar de maior capacidade, acho que 1500 VA, né, Roberto? Acho que 1500, porque é 127 é, para 220, está é, aumentando. É, é, tem que ver também, Rogério, se essa, se essa geladeira, não citou se ela é uma geladeira convencional, se ela é um inverter, né? Para fazer é. essa mudança, né? Tem e, tudo isso a ver, né? Mas de qualquer forma, sai caro, acaba não, não, não compensando. Compensa. Tá? Porque não compensa. É não é só o compressor, Roberto, existe hoje placas é. eletrônicas. Sim, sim claro. Claro, não são todo volta, circuito, resistência, né? A resistência todo circuito. elétrica que em volta dela, né? Algumas resistências, então acaba não virando. Né? O molho, então, o molho sai mais caro do que o peixe. Exatamente, o molho mais caro do que o peixe. Esse é, esse é o certo mesmo, né? Então, por isso que acaba não, não sendo viável, tá bom? Até amanhã, meu cartão só fecha amanhã. Tiago, entre em contato com, com o pessoal lá do suporte. Explica isso lá para eles, tá? que eles vão te auxiliar, tá? Eu vou colocar aqui o telefone do suporte, né? Pode entrar hoje mesmo, já deixa lá, já entra, entra o contato assim que acabar aqui a live, entra lá que o pessoal já vai fazer a reserva ali, porque como eu falei, tem poucas vagas, a gente faz contabilidade do, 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 dos, car dos boletos não pagos e aí que foi pago, que não foi e tal, e libera as vagas para quem entrar. Ontem, obrigado, gente. Ontem, é mais, se não me engano, mais cinco pessoas, tá? Entraram já na, na, na família Inverte. então foi muito bom, né? Muito obrigado mesmo pela confiança, né? Era questão de oportunidade ali de nós estarmos falando, e hoje também, tá? Fizeram a contabilidade dos outros boletos que não foram para, que se encerrou também e sobrou algumas poucas vagas, então aproveita, tá? Vou estar colocando daqui a pouco. Roberto. Eu sei que você está com um pouco de sono, mas tudo bem, vamos, vamos trabalhar é, chega, um pouquinho aqui. É. É horário, chega essa né, hora da sono, porque eu durmo tarde, absurdo. <laughs> mas tô tranquilo, sei. né? Roberto, é assim eu, eu vou falar para você também que eu tinha esse mesmo problema. Eu chegava lá da oficina, né? Por volta de sete horas da noite, mais ou menos, seis e meia, sete horas da noite, mas dava uma moleza, porque às vezes o dia é muito agitado, tá? Aí chega essa hora, parece que a adrenalina baixa, né? para mim era assim a adrenalina caía acho que vocês também aí também tá estão tá nos assistindo e aí dá aquela moleza, assim tipo pudesse deitar na cama deitar e dormir aquela hora mesmo sem tomar banho né acho que é mais ou menos assim que, que acontece com a gente mas vamos que vamos hoje tem hoje tem bastante coisa Roberto, é, você comentou ontem, né, que hoje nós iríamos falar sobre o circuito, né, da, da o circuito do alguns block, tá? sim, sim, para entender, tá? E, e o tema da aula também hoje é sobre componentes, como que ele pode estar tá identificando, né, que técnica que você usa para ver ali como, pra le a leitura do componente, olhar para o componente e tal e conseguir entender ali o que está escrito nele tal, e tal, você passar sim. essa técnica que eu acho que é, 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 é muito importante. E, e, e você ensinou muitos alunos sobre sobre isso como fazer, né? Uhum. Bom, é com você, Roberto. Vamos lá. Então vamos lá, pessoal. Joga, joga aqui para a bancada, Rogério. Vou. Vou. Ah, vou, eu bancada? Vou... ah é, boa, bancada. boa, boa, boa. Aí sim, Roberto. O Roberto preparou a bancada ali para trabalhar. Vamos lá, vamos lá. Estou indo para lá já. Espera aí, Roberto. Só colocar aqui. Estou trazendo e estou liberando o som aqui para você. Pronto. Okay. Prontinho, sim. Roberto. Testa aí o som. Está me bem. ouvindo? Oi. Oi. Tá Oi. Bem baixinho. Tá ouvindo agora? Tô. Tô ouvindo. Melhorou? Isso. Eu vou só tirar a outra câmera aqui, tá? Tô tirando. Essa aí que você sentou vai ficar só lá na bancada, tá bom? Vou eliminar essa daqui. Pra gente não ter eco, nada, tá? Ok. Pronto, zerou. Agora só na bancada, Roberto. Tá Roberto? Tô. Tô ouvindo. Está ouvindo bem? Sim. Beleza, então. Podem, podemos começar, então? Vamos lá? Podemos, vamos lá. Então, vamos lá, pessoal. É, deixa eu mostrar para vocês aqui. Eu tenho uma plaquinha aqui do ALG do Dual Inverter, unidade externa, tá? É uma plaquinha uh, de um ar-condicionado 9, 12 mil BTUs, tá? Tirei ela, como para vocês verem, ela está funcionando, é uma plaquinha zeradinha, Tá? É, essa placa, pessoal, essa plaquinha aqui, ela, ela compõe-se de vários circuitos, tá? Toda a tecnologia inverter, toda ela, toda a tecnologia inverter, é, é, existem blocos de vários é, setores, ou seja, vários circuitos de proteção que protegem a, tanto a placa eletrônica, quanto os compressores, quanto outros periféricos. Tá bom? É, deixa eu mostrar para vocês aqui alguns circuitos que tem nessa plaquinha aqui ou em outra qualquer existe isso aqui ó ó vamos colocar aqui circuito de proteção contra perda de fase esse aqui é apenas um dos circuitos circuito de proteção contra perda de fase isso aqui, no caso, é um bloco. Existem também esse circuito aqui: circuito. Não vou escrever, não, porque senão vai, vou, vou, vou demorar muito. Circuito de proteção uh, contra sobre, sobre corrente. Existem também circuito de proteção contra sobre tensão. Certo? Existem também na placa todas as placas, pessoal. Circuito de proteção contra superaquecimento. Vá olhando aí. Existem também uh, circuito de proteção é, é, contra sobrecorrente. Já falei sobrecarga, sobre sobrecarga. Existem também, se eu, se eu lembro tudo, é muito, é muito circuito. É, mas eu vou, eu vou explicar isso aqui o tanto que é fácil. Circuito de proteção também do circuito AC detect, tá? Circuito de proteção é, contra, deixa eu ver se eu lembro aqui agora contra fases, fases é, DC ou OVP e UVP, então circuito de OVP e UVP. Existem também é, circuito de proteção e estabilizador de tensão, existem também é, Sobretensão, sobrecarga. Existem também circuito, fonte de pulso, tá? Fonte de pulso. Existem também circuito é, AC e BLDC. Circuito de proteção do motor AC e BLDC e circuito de funcionamento do motor AC e BLDC. Existem também circuitos é, sensores NTC. Existem também circuitos filtro de linha EMI. Olha o tanto de circuito que tem nas placas. Você vai falar, cara, mas que, que circuito, que placa grande é essa aqui? Mas eu vou explicar para vocês, vocês vão, vocês vão entender isso aqui. Circuito de comunicação, comunicação serial. Vamos lá, tem mais, não sei se eu lembro mais agora. É, circuito de proteção uh, do módulo IPM. Circuito uh, de proteção também uh, do micro. Controlador. Vamos lá. Esses são os circuitos que tem nas placas eletrônicas. Vou te explicar o porquê. O que é isso aqui para vocês entenderem. Circuito de proteção do compressor. Compressor. Circuito de corrente, já pus aqui. Sobre tensão, sobre. Ah, não pus ainda circuito de corrente. Ó. Circuito de proteção. Sobre. Corrente. Ah, não, já está já aqui. Circuito de proteção foi, foi o primeiro aqui, ó. Desculpa aí. Esse aqui já está aqui. Então, beleza. Vamos lá, tem mais circuito aqui. O que mais? Circuito de proteção, ah, circuito de, de aquecimento, é, de estabilidade, tá, estabilizador, tal, tá, tá, beleza. Falta mais. É, circuito de proteção contra, contra. Circuito de proteção contra alta. Temperatura. que tem mais? Tem mais, mais? Vou colocar só mais um. Tem muitos, pessoal, mas vou colocar só mais um. Sensor já colocou. colocou. Sensor já coloquei. É, circuito de proteção contra falhas, já coloquei? Acho que não. Circuito de proteção contra falhas. Aí tem um circuito, pessoal, tem circuito aí, é, ACS, circuito uh, da linha. É, o VP já coloquei, OVP, OLP, também tem o um circuito OLP. Tá, tem muito circuito. Isso, dá para encher uma página dessa. Então vamos lá. Você vê que eu escrevi aqui, pessoal, tudo isso aqui, ó. Todo esse circuito aqui de proteção, circuito de acionamento, circuito de, de, de falha, circuito de detecção, tudo isso aqui tem aqui. Tá? Tudo isso aqui tem aqui. Beleza? Mas eu vou explicar para vocês. Olha o tanto que é simples. Pessoal, os circuitos que eu passei para vocês aqui agora, é um circuito, é um bloco. Vou dar um exemplo para vocês. Vamos pegar esse circuito aqui, ó. ó vamos pegar esse circuito aqui. Circuito AC E vamos pegar esse circuito aqui, ó. Circuito OVP-UVP. Vamos pegar esses dois. É... Tá, só isso aqui. O resto é mais, mais, mais fácil ainda. Veja bem: circuito AC ele é um circuito, é um bloco. Esse aqui, pessoal, é um bloco que existe em todas as placas eletrônicas da unidade interna e externa. Então, aonde está esse circuito aqui? Olha bem isso, pessoal. Esse circuito aqui nessa plaquinha. Olha quantos componentes tem nesse circuito. Ó, esse circuito aqui compõe desses dois resistores aqui. Ó, tá vendo? Esses dois resistores, Roberto, é, não dá para ver porque o capacitor está em cima. Tá mostrando, tá? Agora deu para ver? Assim, agora deu para ver. É. Está vendo esses dois, esses dois resistores? Ó, esses dois resistores aqui, da linha N. Então, eu tenho a AC Detect da linha N. E esses dois resistores aqui? Esses dois resistores aqui? tá Então, são um, dois, três, quatro. Dois resistores para a linha N e dois resistores para a linha, linha L. Então, nesse circuito, na, na, na linha N. Oh, não, não é aqui não, é aqui, ó. Na linha N e na linha L, eu tenho apenas dois componentes, tá? Que faz o quê? Ele vai pegar uma amostra de tensão da linha N, tá? Vai pegar essa amostra de tensão, que é uma fase, vai derrubar essa tensão, tá? E vai jogar lá para o microcontrolador. Claro, tem que ter um resistor de referência a, ligado ao GND, tá? Então e tá por baixo então nesse caso eu tenho aqui dois resistores que fazem coleta essa tensão e joga para o microcontrolador então isso aqui é um bloco tá quando se fala aqui ó por exemplo um bloco ó um bloco do circuito detect Cara, parece um bloco grande não só tem dois componentes só tem dois componentes tá juntando todos os dois blocos eu vou ter no caso aí vou ter seis componentes por quê dois três de cada lado Dois que vai fazer a leitura, um de referência N para cada um. Então, são três de cada lado, vai dar seis componentes. Então, cada circuito desse aqui tem três componentes. Tá? Então, se torna bem prático e bem fácil, pessoal. Quando nós falando de circuito de bloco da placa eletrônica, quando você. Quando a placa aqui, ó, ela, elas são programadas, essas placas aqui, pessoal, elas são programadas por esse componente aqui, ó. Elas são programadas para detectar todo o erro da placa dá tá todo erro. Então aqui eu tenho o circuito, ó, o circuito que eu faria para vocês, ó, VP e UVP, circuito de detecção da linha DC. Tá aqui, ó. Com esse componente aqui, ó, tá vendo? Esses dois resistores, ó, esse resistor, esse resistor aqui e esse aqui que é a referência. Esses três resistores fazem o bloco dessa linha. Esses três resistores, dois captura a rede a tensão positiva 300 volts Derruba essa tensão para níveis muito baixos, e aqui eu tenho a referência do GND, e do meio aqui vai para o micro, vai para o microcontrolador, que é uma referência de tensão. Então, se houver uma, uma, um nível de tensão muito alto, o, o micro sabe, uma tensão muito baixa, o micro também sabe. Então, você vê que o bloco aqui é composto por dois resistores? Está vendo, pessoal, o quanto, o quanto é simples? Na verdade, o circuito é muito simples, pessoal. O circuito de bloco dessas plaquinhas são bem simples tá o que, o que agrava muito em relação à a, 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 a placa eletrônica o pessoal às vezes não entendem é porque por causa dos periféricos você tem que agregar a todo o periférico na placa para que ela tenha um bom desempenho tá então na, se você pega uma plaquinha dessa aqui cara como é que eu vou ligar ela como é que eu vou saber como funciona como não vou, como não vai funcionar toda a placa eletrônica toda ela você tem a entrada de tensão e toda a placa você vai ver um fusível ó você vai ver um fusível. Esse fusível aqui vai te indicar. Vai te indicar aonde você liga. Eu tenho aqui, ó. Se você observar, esse fusível está vindo aqui no L, ó. Se você olhar por baixo aqui, ó, olha aquele aqui, ó. Está ligado no. tá vendo? O terminal do fusível, ó. O terminal do fusível está aqui, ó. Está ligado no L. Então, nesse caso, nesse, o L aqui, eu já vou aplicar a tensão aqui. Eu vou aplicar a tensão no L e no N. Já está aqui, ó. A, C, N... ACL, já está descrito na placa. Então, se eu aplicar. Perdão. Se eu aplicar uma, uma tensão, sempre é bom ligar, pessoal. Sempre é bom ligar na, na proteção, tá? Vou tomar uma água aqui que eu falei demais. Eu vou, eu vou aplicar aqui, vou, vou ligar. Ó, a placa não ligou. Tá, por que, que ela não ligou? Porque é o seguinte, porque há um fechamento da, de tensão para a ponte retificadora e eu preciso desse, desse fechamento, que no caso é o reator ou o um jumper. Então eu vou pegar. Vou jampear esses dois componentes, esses dois terminais aqui, substituindo o nosso, o nosso reator. Olha aí. Então ligou a placa. Beleza? Aqui eu tenho. A placa empreende o funcionamento. Claro que ela vai dar erro e se, quando ela tá piscando. Ela tá pedindo alguma coisa, ela tá dando erro. Então você precisa verificar o que que a placa tá, tá pedindo. Nesse caso, se você fizer a contagem aqui, ela vai pedir o sensor. Ela tá, ela tá dizendo: Olha, você não colocou o sensor. Aí eu coloco o sensor. Aí ela vai fazer a análise do circuito e vai falar: Olha, você não colocou o outro sensor. E vai fazer isso com os três sensores. Aí não coloquei o sensor. Aí ela fala: Olha. Você não colocou o, o, o compressor. Aí eu preciso colocar o compressor. Olha, eu preciso da unidade interna estar atento aqui falando comigo. Ou seja, eu preciso da comunicação com a unidade interna. Não tem. Então ela vai, vai falar aqui através do LED. Então, esse microcontrolador ele é programado para exatamente para nos falar exatamente o que, a placa, o que está ocorrendo com a placa. Tá? A questão de, de, de você ligar, energizar as placas, é muito, muito, muito simples. Questão de componentes, pessoal, deixa eu só retirar isso aqui. A questão de componentes eletrônicos, que eu já citei para vocês, é. Ela descarregou agora, tá vendo? Que ela, ó, ainda tá. Desliguei ela, ela está carregada ainda, tá vendo? ó Tem sempre que descarregar, tá, pessoal? Sempre eu pego uma, uma, uma lâmpadazinha, tá? Você vai em cima do capacitor, em cima aqui do capacitor dela, ó. Capacitorzão, só tem um capacitor, tá vendo? Aquela já descarregou, mas aqui que você jogou aqui, ó, ó. Pronto, já descarregou, tá? Beleza. Então, pessoal, esse circuito que eu passei para vocês, essa lista de circuito aqui, ó, isso aqui tem todas as placas de ar-condicionado inverter e placas convencionais também, tá? Algumas não tem na placa convencional, mas as placas inverter todas, seja a unidade interna ou externa. Claro que algumas dessas aqui, desses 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 circuitos de proteção não tem na unidade interna. Eu passei aqui da unidade externa, que é o mais longo. Mas o circuito é tudo isso aqui que eu passei para vocês. Esses circuitos são bem simples. O circuito de fonte chaveada, por exemplo, a placa está morta. Eu liguei, energizei, está morta, morta, não deu nada. O que é uma placa morta? É uma placa que não que não te dá uma resposta. Não acende o LED, não acende nada. Então nós chamamos de placa morta. Quando ela está morta, aí você precisa analisar esse circuito aqui, ó. Esse circuitozinho aqui, que é a ponte retificadora, ó. Ah, a fonte, ó. Fonte não, a fonte, a fonte SMS, SMPS, tá? Então essa fonte aqui, onde é que está aqui a fonte SMPS, tá? Fonte certificadora, beleza? Fonte de pulso. Então eu analisando esse circuito aqui, você vê que esse circuito que é o mais o mais é o mais complexo que tem é a fonte. É a fonte que gera tensão, as tensões, na verdade, são três tensões que essa plaquinha gera, algumas geram duas, algumas gera apenas uma tensão, então depende muito do circuito, tá? Nesse caso aqui, ela, essa aqui sai duas tensões, duas ou três tensões, deixa eu ver, sai, sai duas tensões. Nesse caso aqui, ela solta uma tensão para 15 volts do IPM e solta a tensão de 12 volts para o circuito de acionamento de relé, tá? E solta também a alimentação aqui, geralmente 8 volts, para o 7805, que é para alimentar o circuito uh, do, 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 do circuito eletrônico do microcontrolador e também os sensores. Quando, como, que eu, como é que eu faço para uh, conhecer os componentes, para testar os componentes numa placa eletrônica? Pessoal, muito simples. Quando você vai se der, reparar uma placa eletrônica, o primeiro, primeiro visual que você vai obter aqui, a primeira análise, o diagnóstico, o primeiro diagnóstico que você vai ter que, que verificar é se há algum componente estourado, algum componente é, ofuscado, capacitor estufado. Beleza? Em sequência, próximo componente, você vai verificar se o fusível está aberto ou não. Tá? Dando tudo ok, beleza. O próximo passo é energizar a placa eletrônica. Eu já, já energizei. Sempre procurando fusível, tá? Que uma das fases sempre vai no fusível e a outra fase sempre está próxima ao fusível também. E está escrito, descrito em todas as placas: ACN, quer dizer, corrente alternada N, ou, ou muitas das vezes, alguns lugares se dá como neutro, e ACL, tá? Como fase. Tá? Na nossa região aqui, nós usamos fase-fase. Então, não tem esse negócio de fase neutro, tá? Fase neutro, só algumas regiões do Brasil tem fase neutro. Tem a fase 220 e o um neutro, tá? Nesse caso aqui, não. Não importa. Não importa isso, tá? O que importa é você ligar sempre no ACN e ACL. Energizou a placa, ela vai te dar uma resposta, tá? para saber qual que é o componente que está danificado, primeiramente, eu tenho que energizar a placa. Primeiramente, eu tenho que. Não adianta eu sair procurando ah, a, a, o componente avulso, ou sair trocando, que é pior ainda. Tá? Jamais façam isso. Você só vai trocar o componente cujo qual você já testou, já testificou que ele está com problema, ou seja, que está com defeito. Outro detalhe muito importante, não confie em alguns componentes eletrônicos, tipo é, osciladores, tá? Eu tenho esse oscilador aqui, tá vendo? Que é um, esse oscilador aqui, a função dele, pessoal, é ligar e desligar o transformador Chopper. Dentro dele tem um MOSFET, que é uma chavinha eletrônica, um transistor, que funciona como uma chave eletrônica, liga e desliga, operado por, por pulso, tá? Através do microcontrolador. Então, ele fica ligando e desligando esse transformador Chopper aqui, milhares de vezes por segundo. Esse componente aqui, ele é crítico, tá? Ele é muito crítico. Então, uh, muitas das vezes, eu vou comprar ele em algum lugar e ele vai vir novo com defeito. Isso acontece, tá? Por quê? Porque existem componentes que são componentes paralelos. Nós temos que ter cautela e cuidado quanto a isso aí. O que eu faço? Eu tenho, particularmente, uma plaquinha com um slot de cada um. Por quê? Porque eu venho aqui, testo o componente novo, coloco na meu slot, que é o slotzinho, você coloca aqui... E aí, o que, que acontece? Você liga a placa e testifica se o componente está bom, em pleno funcionamento. Para mim, analisar ele e verificar, às vezes aqui eu tenho, tá vendo? às vezes você não consegue enxergar o componente porque ele vem com a escrita muito escura. Aí você passa um giz, um giz aqui em cima, tá? Aí você passa o dedo, tá? Aí aparecem as letrinhas lá, ó. Tá vendo? Não sei se vai dar para vocês ele, mas dá para. Olha lá, tá vendo as letrinhas dele, ó? Ó. Tá vendo? Aí, aí os, os códigos dele aparecem, tá vendo lá? Ó, perfeitamente, tá pessoal? Então, sempre quando você vai olhar um componente, olha aqui, ó, você olha um componente aqui, você não consegue visualizar, você pega um GIS ou pega uma pasta, um pouquinho de pasta térmica também, que é a mesma coisa, eu prefiro GIS, suja menos, né? Ó, passou no componente e faço isso aqui, ó, pronto, tá lá, a letrinha perfeita, tá? Ela aparece instantaneamente, tá bom pessoal? Talvez não dê para vocês verem aí, mas aqui está bem claro, tá? Não precisa nem de óculos para olhar isso aqui, tá? Então, uh, quando você se depara com qualquer, com qualquer placa eletrônica, você precisa fazer uma análise e você precisa verificar e não sair trocando componentes. Não há necessidade de você sair trocando componentes. Vou dar um exemplo para vocês, pessoal. Digamos que a minha plaquinha, ó, ela vai acusar tudo isso aqui, ó, tá? A minha placa, todas as placas, ela vai, ela vai acusar isso aqui, ó. Ó, circuito de proteção contra perda de fase, tá? Nesse caso aqui, ó, circuito de proteção contra perda de fase. Aonde tá esse bloco aqui? Esse bloco aqui, pessoal, nessa plaquinha aqui, ele tá por baixo, por baixo desse, desse, desse componente aqui, desse dissipador. Que geralmente quem faz isso aqui é o LM, ó, LM, é um comparador, né? 358, ó, 358. Esse cara aqui é responsável por leitura da perda de fase, tá? Então, esse circuito aqui, ele é muito, muito, muito pequeno. Talvez até mais pequeno do que esse aqui que nós estamos colocando três componentes, esse aqui com dois componentes mais uma referência, tá? Então, o que quando você se depara com qualquer erro, qualquer erro na placa, ela vai te dar isso aqui, ó. Ela vai te dar exatamente isso aqui, essa tabela, tá? Ela vai ah, eu tô, tá, tá com erro aqui no sensor. Vamos dar, vou dar um exemplo aqui, ó. Tá com erro no sensor. Erro, erro 42, CH42. Erro do sensor. E aonde é que eu vou? Eu vou no sensor responsável por isso. E agora, tá aqui o sensor. O sensor tão bom, já testei. O que, que eu faço? Olha por baixo da placa que você vai ver os resistores responsável por essa leitura. Saiu daqui, ele vai direto para o microcontrolador. Tá bom? Então a conferência é feita aqui e outro por outro lado, a conferência é feita na tensão. Se tá chegando tensão dos 5 volts aqui ou não, não tá chegando tensão, uhum. então você precisa verificar a linha que alimenta dos 5 volts para cá. Pode ser que esteja interrompida. Então, muito fácil, pessoal, você fazer uma análise na placa eletrônica, tá? Você precisa, então, obedecer isso aqui, ó. Você precisa os parâmetros de funcionamento dos circuitos e juntamente com a, a placa eletrônica. Então a placa ela vai te fornecer os dados. Ela vai te fornecer, olha, tá com erro de comunicação serial, CH05. Nesse caso aqui, tá, pessoal? Nesse caso aqui, CH05, é falha da comunicação serial, tá? Olha aqui, já aqui onde eu, aqui, ó, falha na comunicação serial. Ó. Beleza, o que que eu tenho que saber? Eu tenho que saber se essa placa aqui, se o defeito está nessa placa ou está na unidade interna. Para isso eu preciso de quê? Eu preciso daquele testezinho que eu passei para vocês na, nesses dias, agora na aula, que eu passei de graça para vocês, né? Fazerem, você aplica ele aqui e aplica ele no N. Ele vai te funcionar. Não funcionou? Então você verifica o circuito de comunicação serial. Aonde tá o circuito de comunicação serial? Aqui está ele, ó. Aqui está o circuito de comunicação serial, que é o circuito que gera uma tensão de aproximadamente 70 volts aqui, tá? Você mede em cima do capacitor, tem que ter aproximadamente 70 volts, ok? Tendo essa tensão, então você vai aqui, ó. ó. Nos -circuito de circuito e acoplador. Isso aqui tudo é comunicação serial. Ó. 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 Tudo isso aqui é comunicação serial. Faz parte da comunicação serial. Então, você analisou esse circuito aqui. Ó. Geralmente o é um acoplador que vai embora. E daqui vem para cá. Ó. Duas linhas vêm para cá, que é a TX e RX, tá? que é transmissão e recepção. Está aqui. Então, você analisa esse circuito. Você resolveu o problema da, da, da serial, ou seja, da comunicação serial. Então, pessoal toda a placa eletrônica, toda a placa eletrônica você se deparar, você precisa analisar o que é, os parâmetros de funcionamento da placa, ou seja, qual que é o erro que o fabricante é, projetou dentro aqui do nosso microcontrolador, porque é ele que vai te falar aonde é que está o erro da placa, tá? E aí o que, que acontece? Você sabendo isso aqui, onde é que está o erro, ela vai te falar aqui, aí você vem aqui nesse circuito e faz a leitura é exatamente aonde está o erro é que você vai você vai é, é, trabalhar naquela naquele setor ou seja naquele bloco tá muitas das vezes o bloco tem três componentes eu já mostrei para vocês aqui muitas das vezes ele tem quatro componentes muitas das vezes ele tem dez aqui você vê que o maior circuito que tem é o da fonte SMPS ó, tá é o maior circuito que tem aqui deve ter o quê vamos contar quantos quantos componentes tem nessa fonte aqui ó aproximadamente um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze que é o circuito number 13, 14, 15 componentes. Esse é o maior circuito da placa. Tá? Esse é o maior circuito. 15 componentes. O resto é tudo 2, 3, 4 componentes. Entendeu, pessoal? Então, assim, é, se torna muito fácil. Eu estou falando dessa placa LG, tá, pessoal? Tem placas que tem, claro, tem mais componentes. Tem, claro, de, depende muito da placa. Tem placa que o circuito tem mais. Eu estou falando dessa LG aqui, que o circuito dela é muito pouco. Só para você ter uma ideia, o circuito AC detect na Eurgin, ela trabalha com 12 resistores, tá? O AC detect tanto da linha AC, da, da perda alto, quanto da linha N, quanto da linha L. É 12 resistores. Então, você vê que muda de, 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 de placas para placas, tá? Nessa aqui, usou só dois. Na Eurgin usa 15, 12, entendeu? Depende, depende, depende da placa. Tá bom? Então, mas assim, quando você se deparar com qualquer problema na placa eletrônica, qualquer erro na placa eletrônica, você precisa de saber a análise dos blocos. Analisou o bloco, você resolve qualquer problema na placa. Alguma dúvida aí, Rogério? Tem sim, sim. Deixa eu colocar aqui. É... É pouca coisa, Roberto. É... O. Deixa eu ver aqui, JH. JH Fornalari. For na, la, la, for la, Pergunta, professor, qual o modelo dessa placa? Modelo da LG Essa né? aqui, pessoal, é uma LG Dual Inverter, tá? É uma LG Dual Inverter é, do 912.000, tá bom? Beleza? Unidade externa, tá? Isso. José Redeon perguntou se essa placa eletrônicas têm ouro. Eu creio que não, né, Roberto? Mas vale ouro, né? se tem ouro é, se, é, não não pessoal é porque é o seguinte veja bem geralmente as placas que contêm ouro geralmente são placas que, que têm uma, uma velocidade maior de, de trabalho né no caso aí são placas que trabalham com microcontroladores com alta velocidade tá essa aqui não tem isso essa aqui é a máxima velocidade que ela tem que você vai achar aqui é no chaveamento do, da, da fonte então não há necessidade disso você vai encontrar em placas que têm bastante ouro placas que é, é, é tipo PC, né? PC mais antigo encontra, mas esse plaquinho aqui não, não acha não, tá? Legal. É, deixa eu ver quem mais aqui. Tá, tá, tá. Ah, tá. O José Maria tá perguntando, né? Como, como eu vou saber se ligo em 220 ou se ligo no 200, 220 Ótimo, ou 110? Ó, ótima pergunta. José Maria? É. Ô, José Maria, ótima pergunta. Deixa eu te falar, José Maria. Vamos lá. Eu estou com essa plaquinha aqui, não sei. Não sei se ela é 110, 220, tá vendo? Não sei. Não está escrito, tá? Então o que, que eu preciso ver, pessoal? Eu preciso ver a, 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 o, valor, o valor no capacitor. Nessa placa aqui, eu tenho um capacitor apenas, tá vendo? Um capacitor. Então, eu preciso olhar ele. Deixa eu pegar uma outra plaquinha. Essa aqui não dá. Eu queria pegar uma outra placa. Outra para aqui para a gente ver, vou mostrar para vocês se essa aqui é Samsung. É a mesma coisa dessa aqui. Essa aqui tem três capacitores. <coughs> Perdão, mas não tem especificando nada. Então o que, que eu devo olhar? Eu devo olhar na fonte? Eu devo olhar esse capacitor, tá vendo? Ou esse aqui, tanto faz, tá vendo? Esse aqui é o capacitor filtro da fonte, tá? Capacitor filtro da fonte, entrada da entrada da retificação, tá? Tá aqui a retificadora, ponte retificadora, e tá aqui o capacitor filtro. Então, vamos, vamos por aqui primeiro. Agora, eu preciso olhar qual que é a tensão de trabalho desse capacitor. Vamos lá? Ele é 22 por 500 volts, tá vendo? Não sei se vai dar para vocês verem, pessoal. 22 MF. Está escrito lá? Dá, dá para ver? Ó, tá escuro? 22 MF. tá escuro? Não, não dá para ver, sim. Dá para ver? Se tiver, eu, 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 eu dou um jeito de clarear. 22 MF. Deixa, deixa eu clarear isso aqui mais um pouquinho. Às vezes, vocês, às vezes vocês enxergam melhor. Aí. Olha lá. Tá vendo, pessoal? 22 MF por quantos volts? 500 volts. Então, se ele é 500 volts, a tensão de trabalho dessa placa é 220 volts. Se ele fosse 110, se essa plaquinha fosse 110, aqui estaria com 250 volts. Beleza? Aqui a mesma coisa. Aqui é a mesma coisa. 400 volts, 270 por 400 volts. Então, eu sei que a capacidade dessa placa de trabalho ela é 220, tá? Por causa dos capacitores. Tá bom? Aqui também é a mesma coisa. Aqui também é a mesma coisa. 450 volts, 680 micro por 450. 220 volts deve ser aplicado na tensão de entrada. Ficou muito claro, né? Deixa eu apagar um pouco aqui. Vamos lá. Entendeu, pessoal? Então, geralmente, as placas, geralmente, as placas que, que por exemplo, máquina de lavar, você vai ver numa uma placa de lave-seca, por exemplo, vai estar lá capacitores, um, um exemplo aí de, de 100 mF por 250 volts. 250 volts tem que ser aplicado uma tensão de 110 da rede CA. Tá ok? Legal. O Vanderlei está perguntando, essa lista que o professor escreveu vai ter lá no curso para nós? Nunca vi essa lista. Primeira é, vez que estou é, vendo. Pessoal, não, se vocês, se vocês quiserem, se vocês fizerem questão, isso aqui é só Isso aqui é só o que eu lembrei, pessoal. Mas isso aqui dá o dobro, tá? Dá o dobro disso aqui, tá bom? Sem problema algum, pessoal. Posso colocar para vocês sem problema algum, tá? Posso fazer amanhã. Hoje, talvez no dedo, porque eu, eu, vou, eu posso falar para minha esposa já anotar tudo certinho, completar essa lista aqui e colocar lá para vocês. Se vocês fizerem questão, tranquilo, sem problema algum. Existe alguma placa é, dessas bivolt? A Samsung, pessoal, lançou. Lançou uma placa, uma plaquinha eletrônica bivolt. Tanto você aciona ela por é, 110 volts ou 220 volts. Inclusive, eu tenho que pegar uma placa dessa para mim analisar ela. Aí, nesse caso, pessoal, como ela é, como ela é bivolt, o circuito aqui aumenta. Aumenta muito, tá? Porque aí você vai ter circuito de proteção de tensão... Apesar que aqui já tem, né? Mas lá tem outro circuito de proteção de tensão, tanto na linha 220 como na linha 110. Então os circuitos vão aumentar. Obviamente a lista ainda aumenta mais, ainda, tá? Beleza? Mas tem sim, tá? O Shiny Game colocou: Professor, é impressão minha ou geralmente os circuitos podem ser encontrados bem próximo às conexões dos periféricos? Não, é. Não, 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 não. não. Pessoal, eu vou, vou dar um exemplo para você aqui. Ó. Vamos lá. Eu tenho aqui a saída, a saída de sensores, né? Saída de sensores, que, que, que é os periféricos de NTCs, né? Saída. Eu tenho aqui a válvula uh, quatro vias, esse azul, válvula quatro vias, tá? Ou seja, para quente e frio. Esse relê são responsável por essa válvula. Esse relé é responsável pelo motor ventilador. Então aqui eu tenho periférico, essa linha de periféricos, essa linha de periféricos, Aqui eu tenho a ah, comunicação serial. Aqui eu tenho ah, ventilador, tá? Saída do ventilador também, que é um periférico. E aqui no meio tem vários circuitos. Aqui eu tenho vários circuitos. Então, necessariamente, ele vai estar próximo aos periféricos. Ah, a questão dos periféricos também tem um circuito, tem um bloco, tá? Cada circuito aqui tem um bloco, tá? Exemplo dessa plaquinha aqui, ó, vou mostrar para vocês. Aqui eu tenho a saída aqui do, do sensor do sensor OLP, e aqui tá o leitor do sensor OLP, o circuito do, do, do sensor OLP, ó. Aqui tá o circuito do sensor OLP, que vai direto para o micro, tá? Que ele vai pegar, ele, o micro vai, então, a, a, analisar esse pulso, tá? Através, através de pulsos elétricos, a, a variação desse sensor. Então, esse sensor é o sensor OLP, você vê que aqui eu tenho o um microcontrolador, o um microcontrolador não, tem o... o o circuito que analisa né que esse aqui é o 393 LM393 que analisa e manda para o microcontrolador esse pulso ou seja essa variação de tensão do do, do, do compressor então necessariamente necessariamente a, a os, os blocos de, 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 de circuito da placa não fica próximo aos periféricos depende muito da configuração da placa em questão que foi elaborada tá bom então, muitas das vezes você vai encontrar próximo, muitas das vezes você não vai encontrar, tá? Mas, necessariamente, não é, não é padrão, ok? Legal. Tem várias perguntas, tem outras perguntas aqui também, Roberto. Vamos é, responder. É, é, falando, mas antes, eu queria voltar no que eu tinha passado é, aqui no começo, né? Tá? Podemos falar a respeito da, das vagas que tem ainda para a família Inverter? Pode ser, Roberto? Vamos, podemos, pode falar aí, pode falar. Né? É, então, deixa eu, deixa eu passar aqui rapidamente. Eu vou explicar o que, que é primeiramente o treinamento inverte na prática, o que, que é esse método, né? Do nosso professor Roberto Messias. Como eu falei, algumas pessoas não pagaram o boleto e isso restou algumas vagas. Então, eu vou passar a explicar aqui um pouquinho o que, que é esse método, por que, que o professor Roberto Messias é, é, resolveu transformar num método. E não é há pouco tempo isso, é há muito tempo. O professor transformou num método, né? O um método inverte na prática. Tem até um que falou aqui, ó, o Jailto. Onde é que eu estava que eu não conhecia o professor Messias? Faz é há mais tempo, né, Rogério? Ele comentou. É isso que <laughs> o professor Roberto está mais de 10 anos trabalhando nessa tecnologia e desenvolveu um método. E esse método que ele desenvolveu é um método muito fácil. Simples de você aprender, entendeu? Então, é a oportunidade de vocês aprenderem a, a esse método que ele tem. Eu sei que existe muitos outros professores no mercado também, que a grande maioria passou pelo método inverter na prática, tá? E hoje são professores, estão é, vendendo o seu próprio curso, dando aula também, fazendo lives, né? Tá? Porém, o, o, o precursor de tudo isso é o professor Roberto Messias, tá? Ele que desenvolveu todo, toda essa parte, tá? É... Deixa eu só entender aqui, Rogério, não, não vejo necessidade de ficar clareando, clareando o que, Luciano? Não vejo necessidade de ficar clareando nada não, perca de tempo, o jeito que o professor Roberto fala, ninguém vislumbra dúvidas de que o professor Roberto sabe mesmo e está falando, tranquilo, Luciano, é uma opinião tua, tá? mas tem algumas pessoas talvez não saiba disso, por isso que eu fico é, mostrando tal, para que é, é, tenha todos o mesmo conhecimento, tá bom, Luciano? Mas fique bem à vontade, Luciano. Se você não está gostando, né? não tem problema nenhum. Tem muita gente aqui, mais de 400 pessoas que estão conosco aqui na, na live. E sempre a gente está entregando conteúdo aqui gratuito. E aqui também a aula, Luciano, é gratuita, tá? Então você fique bem à vontade de querer ficar ou não, tá certo? E daqui a pouco eu vou responder algumas outras perguntas né, que estão colocando aqui para o Roberto poder ajudar mais gente aí gratuitamente, tá? Então vamos lá, o que é o método Inverte na Prática? O método Inverte na Prática, ele é um investimento é 100% online, ele É um treinamento, na verdade, ele é 100% online, são aulas gravadas, então não é só aula ao vivo. Muita gente pergunta, ah, Rogério, é tudo ao vivo? Não, as aulas são gravadas para você assistir quando você quiser, tá? São mais de 400 aulas divididas nos 20, 29 módulos, e o principal módulo que tem lá é o um módulo de eletrônica básica, tá? Alguns de vocês podem ter visto isso, talvez alguns não, né, tá? Mas é muito importante esse, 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 esse módulo de eletrônica básica, tá? Que a eletrônica básica vai te dar toda a noção para você poder avançar para os outros módulos, né? Tá? e se você ainda tiver dúvida dentro dessas aulas, videoaulas você tem também, é, você pode é, colocar a sua pergunta ali, que vai ser respondida, tem o professor Roberto, tem os monitores, que ajuda a você é, é, responder alguém perguntou sobre certificado sim, tem certificado sim, tá você assistindo 100% das aulas você vai conseguir o certificado né? como é que você recebe isso aí? Você pode ficar tranquilo, né? que é tudo dentro de, um, de uma plataforma, chamado Hotmart, essa plataforma onde você pode assistir ali tranquilamente com toda a segurança e ele é muito intuitivo, tá? Essa plataforma. Além disso também essa plataforma é liberada assim que você entra, faz o pagamento, ela é liberado mandando um e-mail para você, onde você vai poder assistir ali quase que imediato desde que você pagou por cartão ou pix. Com boleto pode demorar um pouquinho mais, tá? Os 30 primeiros dias a gente vai liberar a parte de eletrônica básica, e só depois desse de você Nivelou ali, tá? Tá com bem, bastante conhecimento da eletrônica básica, você vai passar para outros módulos e podendo voltar à eletrônica básica quantas vezes você quiser, certo? Para essa turma, eu já, nós passamos três bônus especiais: que seria acesso aos arquivos EPROM, mais de 20 testadores inverter, tá? Que o professor tem, e a comunidade exclusiva do Facebook, que isso aqui é, um, é, é muito bom, onde os alunos se ajudam. A turma nova já estão entrando lá, já estão sendo aprovada para entrar. Tem que passar a responder as perguntas para a gente identificar que é aluno. E aí, sim, vai lá para dentro do, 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 da, dessa comunidade poder toca, trocar informações, tá certo? Deixa eu passar aqui. Além também de um super bônus. Super bônus, o que, que é? É a oficina do inverter, tá? Inclusive, às quartas-feiras, amanhã vai ter oficina do inverter, certo? Amanhã nós vamos fazer oficina para os alunos, né? Um tema muito bacana. Depois eu vou comentar um pouco mais com vocês, tá? O valor... O valor total do curso, tá, é 2497, certo? Com essas essas esses esses bônus, né, não são cobrados, que é o 197 do, do arquivo de os esquemas testadores, tá? Mas a comunidade exclusiva e também a oficina não é cobrada. Então o valor de 2497, que é o total que é o do seu investimento. Porém, tá, acesso por um ano. R$ né, 2.497, nós demos R$ reais de desconto. Então resta ainda algumas vagas do pessoal que não pagou o boleto, com R$ 1.000 de desconto. E você pode pagar no cartão até em 12 vezes de R$ reais sendo que à vista um total de R$ 1.497 à vista. Forma de pagamento: cartão de crédito, PIX e boleto à vista. Vale atualmente essa sexta-feira, que é o caso que foi sexta-feira passada, tá? Que encerrou, e essas vagas liberou agora, tá certo? Esse é o método Inverter na prática, né? É o método desenvolvido pelo nosso professor Roberto Messias, como falaram aqui, por que eu não conhecia antes, né? Com arrependimento de conhecer Então, aproveite, gente, que é essa oportunidade ainda de, de você poder estar participando da nossa família Inverter. Eu vou responder mais algo, colocar algumas dúvidas para o professor aqui responder, tá? Algumas dúvidas é tudo referente ao que o professor está perguntando. Quando é dúvida referente a alguma coisa, de um problema você está na tua oficina, algum problema que você está na tua bancada, e você está dentro do metro, por favor, coloque lá dentro da plataforma ou até mesmo no Facebook, está sempre gente ali podendo te responder. E na plataforma também tem um local ali para você colocar, que com certeza ali vai ser respondido, vai ser atendido. Tá? é Da forma mais rápida possível, porque senão a gente vai ficar com uma aula que bem extensa e não conseguir ainda atender, vai acabar sendo injusto. Então, temas que é de referente à aula aqui, vamos tocando, né? Para que a gente consiga é, atender mais gente, né? Do que ficar respondendo individualmente. Tudo bem? Então tem algumas dúvidas aqui que não dá para a gente passar mesmo para o professor, tá? Deixa eu separei algumas aqui, Roberto. É... É, pergunta de 0800, né? O queria até colocou assim, né? Pergunta seria, pergunta do novato, né? Onde, é, como, como ou onde identificar os blocos? Como é que pode identificar os blocos, Roberto? É Christian, né? É, Christian. Isso, Christian. A partir do momento que você começa a conhecer o equipamento, a placa eletrônica, você, a hora que você bater os olhos no circuito, você já vai identificar o bloco da placa. Isso aí é fato, tá? Porque isso em todas as placas de ar condicionado inverter, tá? Pode ser qualquer VRF, Schiller, não importa. A partir do momento que você te, é, obtém o conhecimento, você vira a placa de cabeça para baixo, você vira a de cabeça para cima, não importa. Aonde você bater o olho, você vai, você vai saber para que, que serve cada componente. Por quê? Porque os circuitos, pessoal, como eu já expliquei para vocês, são extremamente fáceis, tá? Não são complicados igual outros circuitos que tem por aí em, outros, em outras tecnologias. No ar condicionado, os circuitos são extremamente simples, pessoal. Quando você bate o olho na placa eletrônica, você sabe exatamente qual que é aquele bloco e qual que é a função dele na placa. E aí não há necessidade de eu trabalhar em outra área. Você está entendendo, pessoal? Se, se eu estou com. Aqui, essa placa aqui eu até usei ela para dar aula uma vez, não sei, porque ela já está marcada os blocos aqui, já está definido, está vendo? Olha aqui a fonte, já está definido o circuito, circuito de start, tá vendo? Oh, é da definida aqui o filtro de linha da MI então assim quando você pa, passa a conhecer os blocos os, os blocos da, da, das placas eletrônicas é o que eu passo para vocês em alguns esquemários da, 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 dessa dessas placas tá? nós temos alguns esquemas que eu tiro eu faço a reversa dessas placas aqui tiro o esquema eletrônico e passo pra, para os alunos tá ah, quando a partir do momento que você tira o bloco aqui você começa a conhecer e é tão interessante pessoal que funciona assim Veja bem, se eu pego essa plaquinha aqui, ó, às vezes não peguei ela, não mexi nela, mas eu vejo qual qualquer é, qual que é a, a, a posição em questão que está os componentes, praticamente você, praticamente você já desenha o circuito dela somente com a localização da, de onde estão os componentes. Você olha aqui o circuito, por exemplo, de sensores, você já verifica aqui, ó, o circuito de funcionamento dessa plaquinha aqui é o mesmo desse aqui, é o mesmo. Apesar das duas ser é a mesma marca, tá? A mesma marca do fabricante, mas os circuitos são idênticos, não muda nada. Essa aqui é grande, essa aqui é pequena, mas é a mesma placa. Essa aqui é a mesma placa. O que muda, o que é nessa placa aqui com essa aqui? É o tamanho e software. Esse software aqui não é, não é, não é, é, não é apto para funcionar com a unidade interna dessa aqui, tá? Não funciona. Essa aqui é um pouco mais moderna. Então, o engenheiro, então, o que, é que ele fez? Ele reduziu a placa eletrônica, mas o funcionamento dela é o mesmo. Os blocos são o mesmo. Você vê que a fonte aqui está do um lado, a fonte aqui está do outro lado, mas é o mesmo, é o mesmo circuito, é o mesmo circuito. Se você pegar esse circuito aqui, é o mesmo, esse aqui é o mesmo. Se você pegar esse circuito aqui da fonte SMPS, esse aqui não muda nada, não muda nada, nada nada muda. O que muda é o que, que é as tensões. O que vai mudar as tensões? O, o, o bloco de funcionamento é o mesmo, tá, pessoal? Então se torna fácil quando você começa a entender a placa eletrônica, a hora que você bate o olho nela, você já visualiza o bloco em que você vai trabalhar nele. Você não precisa mexer em lugar nenhum. Em lugar nenhum, se deu problema aqui, por exemplo, na linha, na linha, na linha aqui do ventilador, o ventilador não tá funcionando. Eu troquei o capacitor de partida e não está funcionando. Então, pra, por que que eu vou mexer na fonte? Por que que eu vou mexer lá no circuito PC? Por que que eu vou mexer aqui no circuito start? Não. Se o problema está nessa, nessa, nesse, nesse bloco, é aqui que eu tenho que trabalhar. Aí eu preciso ver o quê? Eu preciso ver o relé e preciso ver o acionador do relé, que é o ci 2003 que e quem que impulsiona ele é o microcontrolador. Por quê? O micro envia uma ordem para esse componente e esse componente então faz atracar, mandar um GND aqui e atraca, atraca o nosso componente aqui que é o relé. Tá? Beleza. Feito isso aí tá tranquilo. Eu tenho que ter 12 volts direto da fonte SMPS. Beleza? Então eu preciso trabalhar aqui. Você vê que esse circuito aqui, ó, tá vendo esse circuito aqui do ventilador que aciona o ventilador que aciona a válvula? Olha quantos componentes que ele tem. Um componente. Dois componentes e três componentes. Esse é o bloco do, do, do circuito de acionamento. Na verdade, se você tirar o micro, é só dois. É só o quê? 2003 e relê. Olha só, pessoal. Então, você vê a mesma coisa na válvula. Entendeu? Então, você vê que o, os blocos, pessoal, se definem. É muito, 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 muito primário. Muito, muito fácil de você entender os blocos de acionamento. É aquilo que eu comentei com vocês. O maior bloco de todas as placas inverter está aqui, ó. No chaveamento. Esse aqui tem 15 componentes. Não, foi esse aqui que eu contei, né? 15 componentes. Esse aqui também deve ter também nessa faixa. Aqui, é onde eu sindei aqui, tá vendo? Eu circulei aqui, ó. ó. Deve ter também 15 componentes no máximo. Aqui eu tenho o circuito que gera as tensões necessárias para o bom funcionamento da placa eletrônica. Tá bom, pessoal? Legal. Tem uma pergunta muito interessante aqui, Roberto, é do José Gedeon. Gedeon. Gedean. Ele está perguntando o seguinte, professor: essa parte de alumínio na placa da LG é para quê mesmo? Certo, José, José Gedeon, né? Gedeon os Isso. Isso, José. É, é, quando você se deparar com essa placa aqui, eletrônica aqui, ó, essa aqui, ou essa, ou qualquer outra, pessoal, quando você se deparar com isso aqui, isso aqui é um radiador, tá? Isso aqui é um radiador que faz com que ah, esse componente aqui, ó, tá vendo esse componente aqui? Esse aqui é o módulo inteligente de potência, ou seja, é o IPM. É ele que modula a frequência em cima do compressor para quê? Para gerar uma, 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 uma velocidade alta, média ou baixa, ou, ou variável, né? Conforme a necessidade. Tá bom? Então o que que ele faz? Ele faz com que o compressor, a função dele, ele faz com que o compressor aumente a velocidade ou diminua a velocidade conforme, conforme você colocou no controle lá, conforme você necessita, tá? Então aqui ele vai gerar um calor, tanto esse como esse. Aqui dentro aqui, pessoal, tem um sensor, ó, tem um sensor, tá, de temperatura, tá? Que vai ler essa temperatura de aquecimento. Então, quando você passa pasta térmica aqui, coloca o, o dissipador de calor, que é esse componente aqui, tá? Dissipador de calor ele vai aqui parafusado com pasta térmica e tudo então a função dele que que é desse componente é pegar o calor gerado por esse componente aqui ou esse aqui e jogar para fora tá então ele vai aquecer tá porque porque ele vai porque que, que ela aquece? porque ele vai ficar Preso aqui juntamente com a pasta térmica, então vai haver transferência de calor do componente para o dissipador. E quem resfria o dissipador é o ventilador. Então lá fora tem um ventilador que vai esfriar esse rapazinho aqui também. Então o circuito vai trabalhar perfeitamente. Tá bom? Certinho, deixa eu só ver aqui uma das últimas perguntas, tá? É... Ah, tá. O erro, o Júlio disse, é uma pergunta até interessante, Alberto. O Júlio di é, o erro é indicado no visor da evaporadora, correto? Mas se a placa estiver na bancada, como vou ver os erros? Isso, boa pergunta. Júlio, né? Júlio. Júlio, Júlio presta atenção. A partir do momento que você se torna um técnico de conserto de placas inverter dessa tecnologia inverter, você precisa ter na sua bancada alguns periféricos. Deixa eu pegar para vocês aí onde estão os meus aqui pegar para vocês aqui ó alguns Deixa eu abrir aqui ó. aqui eu tenho ó para teste visor tá tem visor de várias marcas e tenho também pessoal ó, aqui ó sensores ou seja simulador de sensor olha aqui simulador de sensor simulador de sensor assim é, que é, é, é sensor eu tenho aqui simulador de sensor para qual placa eu, eu queira, tá? Aqui, ó, simulador de sensor da unidade externa são três sensores. Deixa eu pegar uma plaquinha aqui, que usa essa bicha aqui. Aqui, ó. ó. Digamos que eu tenha que testar essa placa aqui, pessoal. Digamos que eu tenha que testar essa plaquinha aqui, ó. E ela vai me pedir os sensores, tá? Essa, essa unidade aqui externa, ela vai me pedir os sensores. E o que, que eu vou fazer? Eu vou então. Pegar o meu simulador de sensores que tem um valor é 10, 10, 50, 50k, tá? Pode ser resistor, pode ser NTC, sem problema algum. E vou conectar aqui. Pronto. Ela vai ter que funcionar com esse sistema meu aqui para teste. Assim mesmo, isso aqui na unidade externa, tá? Assim mesmo, pessoal, na unidade interna, eu tenho também que ter. Eu tenho também que ter o visor, tenho que ter também uh, o motor de teste seja BLDC ou seja AC beleza eu testo perfeitamente e tenho também as lâmpadas que vai me simular aqui o compressor tá pessoal então nós temos vários testes aí inclusive na nossa, na nossa plataforma tem lá eu ensino lá como você fazer uma bancada de teste excepcional uma bancada que não não tem como viver sem ela tá pessoal uma bancada de teste que você pode levar para onde você quiser ela é móvel você carrega ela e você trabalha com ela aí facilmente tá bom boa boa Roberto boa boa, boa uma não boa. tem duas né Rogério sim tem mais mais de uma mais de uma é hum. aqui o, o William o William perguntou o seguinte professor faz uma lista de kit para começar a consertar as placas por favor William já tem uma lista de componentes acho que deve ser isso né lista de componentes tá dentro de eletrônica básica por isso que a gente fala e a eletrônica básica, ele é tão importante, né? Que tem como você montar essa bancada, que o professor falou. Tem também sobre esses esse, principais componentes, né? Da, usado nas placas, né? Então, mas como o Roberto sempre mesmo diz, né? Cada região, cada local vai ter o, a sua marca de ar condicionado, mais que, que mais relevante, onde você precisa comprar. Então, aquilo ali é só uma base, né? Tá, para que você possa fazer. Então, dentro lá do, do método Universo na prática já tem, tá bom? Já tem facinho para você verificar sobre isso. Deixa eu ver aqui também. Ah, tá. O Albino falou: "Ah, nossa, nós da turma A26 também tem acesso? Claro, Albino, tudo isso aí tá dentro da, da esse bônus, tá lá dentro da plataforma, onde todos os alunos têm o acesso sim, tá? Fica é tranquilo, tá tudo lá. Tudo lá, basta procurar. Tem inclusive uma busca muito legal lá que dá para você achar tudo que você precisa, tá? E, como a gente falou, ali tem tudo que o técnico, para se formar um técnico de placa eletrônica, precisa, tá ali. Tem uma pergunta, faz tempo que eu separei, acabei não passando, José Isaac perguntando o seguinte, Roberto: o testador do motor BLDC, tá? Também testa o motor BLDC da condensadora? É, é, pessoal, é, existem, o, o José, existem dois tipos de motores. Deixa, deixa eu ter eu face tá aqui para te mostrar, José. Da, do condensador, esse aqui Ó e Tem um outro, deixa eu mostrar pra você Pera só um pouquinho, aqui, achei Ó, todos os dois Unidades aqui são do condensador Todas essas duas unidades aqui, tá? Esse aqui é LG e esse aqui é Samsung Tá? Um roda No sentido horário, outro no sentido anti-horário Não importa, tá? Esse aqui tá até quebrado Mas tá funcionando, tá? É para teste Você vê que o motor BLDC, pessoal Ele tem o um motor BLDC Três fios, ó é BLDC três fios. Não é assim, não. É BLDC. Se você olhar aqui, tá escrito: ó, BLDC motor, motor uh, DC inverter. Olha aqui, motor DC dá, dá para ver descrito aqui, pessoal. É tá embaçado. Ó, DC 300 volts, ó, 300 de, 310 volts tá aqui em cima. Vem na ponta do meu dedo, ó, tá vendo? Dá para ver, não. Tá. Tá escrito, pessoal. Motor DC, tá? Então, esse motor DC é três fios. Dá para testar no teste? Sim, eu fiz um teste. Tá lá na plataforma. Que é especialmente para testar ele. E o mesmo teste testa também compressor inverter. É o único teste, pessoal. Não, não existe outro. Não existe como você testar esse motor aqui. Se eu, eu posso aplicar uma tensão AC nesse motor aqui, pode aplicar, mas você pode queimar ele, tá? Uh, aqui. Eu tenho aqui o motor DC 310 volts. Tá vendo? Tá escrito aqui também, ó. Tá vendo? Sim. 310 Tem volts. Que sabe, só que, mas isso, dá pra, dá só que ver. esse aqui, mas dá para vocês verem. Só que esse aqui, aqui, ó, cinco fios. Cinco fios. Então eu tenho motor BLDC com três fios e motor BLDC com três fios. Tá? Qual que é a diferença, pessoal, de um para o outro? Esse aqui. Tem uma placa eletrônica aqui dentro, uma placa eletrônica que tem IPM e tudo aqui dentro, que tem cinco fios. E esse aqui tem a placa eletrônica? Não. Esse aqui não tem a placa eletrônica, mas esse aqui tem, ó, os três terminais. Então, na verdade, o IPM desse motor tá aqui, ó. Tá? O IPM tá aqui. No caso, se eu fosse ligar isso aqui, aqui, ó. Pronto, ó. Aí funcionaria exatamente isso aqui, ó. Beleza, olha aí. Tá? Então, essa plaquinha aqui, ela trabalha, é um LG também do condensador, ela tem um IPM que vai funcionar o motor BLDC 3 fios, tá bom? Mas não deixa de ser BLDC, tá ok? E a modulação que ele faz é a mesma do, do compressor, tá? Beleza? A mesma coisa, a mesma função, ok? Legal, então, muito, muito bom mesmo, muito bom. Deixa eu só voltar aqui. Bom, gente, chegamos ao final dessa, dessa aula, a aula. É, quase que exclusiva né? do 0800, né? A gente teve a aula do 0800 ontem, hoje tivemos novamente essa aula do 0800. Essa aula. É, nós passamos muita coisa, até fugiu um pouquinho do que era o tema da, da aula, né? passando coisas a mais, mas o que a é mais eu acho que é sempre bom, tá? Do, do que é passado. Né? É, o recado que eu tinha que passar para vocês, já passei, aí estão abertas ainda as inscrições né? para o. Pro, o Inverte na prática para essa nova turma, por quê? Por causa que alguns não pagaram o boleto e tem essas vagas que você pode ainda aproveitar até hoje, consegue aproveitar. E quem eu lembro que um amigo meu falou: Ah, mas eu, eu eu posso entrar amanhã? tal? Pode, tá? Entra em contato com o suporte. Tô colocando aqui o contato do suporte, entra em contato com eles que eles vão reservar a sua vaga e vai ficar tudo tranquilo, tá certo? Outra coisa também, caso você tiver alguma dúvida de acesso e tal, pode entrar em contato com o suporte, ele vai te ajudar, talvez não consiga responder todos hoje, mas ele vai responder, salva esse número aí, para sempre quando você precisar ter alguma dúvida, alguma coisa de acesso, alguma coisa ali para acertar o pagamento tal, eles vão estar ali pronto para te ajudar, tá bom? Boa noite, Roberto. Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Até pessoal, amanhã. Que ah, que dá escondeu. um recado. Amanhã nós vamos ter, um recado para os alunos, amanhã nós vamos ter a oficina do Inverter. Nós vamos falar sim. sobre capacitores, tá? Sobre o tipo de capacitores, né? A oficina do Inverter vai desvendar ali os tipos de capacitores, né? Uma aula exclusiva para os alunos, tá? Roberto? Sim? Tá ainda comigo aqui? Sim, tô, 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 sim. Sim? Tá. Amanhã, né, a aula de capacitores, acho que você vai, vai mostrar tudo como é que funciona os capacitores, como você faz sempre, né? É, eu queria só pedir um negócio para você aqui. É, amanhã, a gente pode fazer essa aula aberta para a turma? Para essa turma? Pode, podemos, podemos falar. Inclusive, é bom nós aprofundarmos um pouquinho mais nos capacitores, tá, pessoal? Para vocês entenderem o funcionamento e como testar 100% os capacitores, tá? É, então... Inclusive, é, testar o SR deles vamos, vamos acho que vamos fazer isso aí, tá? Tá. Então, veja bem, gente. Amanhã a aula é exclusiva dos alunos, tá? É, o Roberto está liberando para nós fazermos a aula aqui com vocês também, tá? pessoal do 0800, tá? Alunos e o pessoal também do 0800, né? Então, amanhã vai ser tipo de uma amostra. Uma amostra de como que é a aula dos alunos. Para você sentir e entender um pouquinho como é que é esse tipo de aula. Pode ser? Certo? Roberto, tudo bem, então? Tranquilo, sem problema. Vamos fazer? Problema. Amanhã ela ela, joia. Okay. Show, show. Muita gente pedindo para que essa aula aqui também vá para a plataforma. Eu vou ver com o pessoal de edição que se consegue editar ela, né, para poder ir para a plataforma tá? falar para os alunos, pessoal, amanhã eu vou fazer essa lista, eu vou subir para vocês, falar para os subir, tá? Essa lista aqui, tá? Eu vou, eu vou eu vou eu vou cumprimentar ela todinha e vou subir para vocês. Hum, apesar tá. que apesar que, olha aí, pessoal, isso aqui nós vamos ter aula de tudo isso aqui, tá? Nas aulas das quarta-feira vai ser tudo a respeito disso aqui, tá bom? Boa, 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 boa. Então, oficina do Inverter, que aquele é um dos bônus, é, que você lembra que eu falei? Bônus oficina do Inverter, que acho que só isso aí já valeria, né? o valor do investimento, aí, 12 de 145 reais, com certeza valeria, e amanhã você vai ter um exemplo de como que é uma aula né, da oficina Viver de, oficina viver de inverter, tá que nós temos sempre os alunos todas as quarta-feiras, e é a aula dessa forma mesmo. Tá? Vai ser de graça? Vai ser de graça sim, Luciano. Espero você lá amanhã, tá bom? E, e a toda a galera aqui também, ó. Zé Maria, combinado, boa. Eduardo também. O Zé não Carlos. Não pessoal. Não perdão. Não, não perdão é para vocês aprenderem mais. É isso aí. Aproveite. Valeu, pessoal. Então, até amanhã, mesmo horário, 19h30, tá? Não, vai, não é 20 horas, 19h30, nesse mesmo canal, beleza? Até mais. Boa noite, Roberto. Um abraço, até mais. pessoal. Um abraço. Fique com Deus. Já foi? Hã? Foi.